Os móveis planejados da Kimobili dão o tom de excelência ao apartamento decorado do residencial Pitangueiras, em Guaxupé, que foi inaugurado neste sábado, 22 de julho. Projetados para atender às mais distintas opções de acomodação e bem-estar, os produtos da Movelaria Referência Regional estão disponíveis para visitação. Nesta videomatéria, o público do jornal Jogo Sério constatará que beleza, praticidade e bom gosto encaixam-se perfeitamente às necessidades dos clientes. A Kimobili decorou todo o apartamento, tendo as linhas confeccionadas viabilizado as devidas características de moradia ao ambiente. Nós fizemos todos os ambientes, desde a cozinha ao banheiro, os quartos, a sala, o home, né? Então, assim, tudo que for do planejado, a Kimobili que fez. E a gente ficou muito satisfeito, tá muito feliz com o trabalho aqui. Feliz com a parceria, a arquiteta Fábia Lázaro, da construtora Plano, comentou sobre o negócio firmado com a Kimobili. Bom, eu já conhecia o trabalho deles, né? E fiquei muito interessada em trabalhar com eles, que eles estivessem aqui dentro do condomínio, prestando serviço pra gente. E hoje a gente está aqui com o apartamento todo mobiliado, ficou bem bonito, está muito bacana, né? Então eu convido o pessoal a vir a conhecer esse apartamento decorado e conhecer os móveis da Kimobili. A gente fica muito feliz, né? Muito gratificante ver o projeto todo pronto, né? Fazer ele desde o início, desde a criação do pensamento e ver ele concretizado é muito bom. E o pessoal vindo, gostando, deixa a gente mais satisfeito ainda, né? Pois é, até os empresários, os construtores estão dizendo aí, né, que o fato de estar com os móveis aqui imóvel tem facilitado nas vendas, haja vista que a pessoa vem, o cliente vem, vê todo decorado e não tem dúvida, né? É, exatamente, porque quando a pessoa já entra aqui e tá todo pronto, né, o sentimento é outro, já dá aquele ar de lar, né, de casa, então todo mundo gosta muito, fica satisfeito. A todo vapor, a Kimobili Movelaria participa do desenvolvimento de Guaxupé e região por meio da projeção e execução de projetos em geral. A gente está muito feliz, até começamos pro estado de São Paulo agora, então está vindo muito trabalho, bastante projeto, a gente está muito feliz mesmo. Recomendo, gostei muito do trabalho deles, né? Ficou, foi muito interessante que a gente trabalhou desde o início com o projeto, né? Surgiram várias ideias e ficou bem a cara do que a construtora quer para os seus clientes. A Kimobili Movelaria funciona na rua Adélia Teixeira de Melo, número 300, no Polo Industrial de Guaxupé. Informe-se ainda pelos telefones 35-3551-7488 e 99971-6308 ou então pelo site www.kimobili.com.br.